é uma série e uma entrega. Uma série e uma entrega. Eu acho que tinha mais gosto. Série número 2, nada na pista 0 da Póvoa de Santa Iria, Beatriz Batista. Na pista 1 do Desportivo Nacional, Helene Mateus. Na pista 2 do Algés, Sofia Uva. Na pista 3 da Alcobaça, Constança Tomás. Na pista 4 do Porto, Beatriz Ambros. Na pista número 5 da Foca, Teresa Rodrigues. Na pista 6 do Vila Condense, Filipa Galante. Na pista 7 do Nacional Natação, Carolina Madeira. Na pista número 8, João Beijo Ponta Delgada, Maria Inês Neto. E na pista 9 do Sporting, Sofia Aredo. Constança Tomás a adiantar-se, a nadadora da pista número 3 do Clube Natação de Alcobaça. Mas vem para a frente agora a Beatriz Ambros do Porto. Eu dizia que ontem não houve os 400 tilos, mas houve. Houve, aliás, a Beatriz Ambros foi a vencedora da classificação Juvenil B. Nadou para 5:23:15. Meus aos atletas dos domingos, trabalhados durante a sessão desta manhã, as provas de 400 metros livres, os 50 metros de prova, os 50 metros de prova, os 50 metros livres, por favor, se levarem o quadro do Cori, por favor, para os três caixas, que está a seguir a minha própria opinião em três locais. Aos atletas das categorias de 20 segundos. Venadora do Porto na frente da série, bem encaminhada para vencer esta segunda série de Juvenis B. Constança Tomás procura ainda chegar ao primeiro lugar, a nadadora de Alcobaça na pista número 3, e parece estar mesmo a ultrapassar. Ali vemos na pista número 3, nadadora de Alcobaça a chegar na frente em 2:34:11. Na segunda posição, Beatriz Ambros do Porto, 2:34:26. Terceiro lugar para Teresa Rodrigues do Foca, 2:36:84.